Posso confessar uma parada pra você? Ah. Nesse Brasil dividido, nesse Brasil de, entendeu? De desgoverno, Fragmentado. nada, nada me traz mais alegria, nada me traz tantas lágrimas aos olhos quanto ver um visitante vegetação entrando numa amenidade média Oi, tá vendo? e pedindo seu chá com pobá. Eu fico muito emocionado. Seja muito bem-vinda, muito obrigado pela sua presença aqui mais uma vez. Você que está aqui no Omni para mais Jurassic World Evolution 2, o DLC cujo nome eu não ouso pronunciar. Eu sou o Vitor. E eu sou Mancha, rapaz, expansão dominação Biocine. Aí. Para que que eu vou falar se eu tenho um cara para falar com esse nível de competência? Poxa, Entendeu? esse nível baixo, esse nível rasteiro. Estamos aqui com o nosso amigo Compsognato comunista aqui, vermelhão, olha lá, rapaz, igual tomate. No meio da grama aqui, quero ver você achar um bicho desse. Quando você vê, você já tá pisando. Rapaz, você fica mandando essa de comunista, aí o pessoal vai acabar acreditando nessa merda. Cuidado. Ainda mais comigo que sou vermelho, né? Aí tu É já viu. verdade. Mas tem o Vito que é azul, a gente fica aqui, a velha luta. Isso É aí, isso? a gente se contrabalanceia. É que essa Isso. palavra existe. Mas você que tá aí, tá balançando alguma coisa também, deixa o seu comentário, deixa o seu like, deixa a sua inscrição, deixa o seu clique no dislike, deixa, sei lá, uma receita de bolo, Pô, é bom, é bom. deixa, sei lá, uma indicação de música, por que não? Pois é. Eu Entendeu? comi um bolo de milho bom, rapaz, hoje. Fubá. Oi, tá Bolo de vendo? fubá. Pô, bolo de fubá com cafezinho, de tarde, Pô, eu quero. quentinho, nesse Pô. frio. Tá bom. Vamos E é começar essa isso. bagaça aqui. Vambora, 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 vambora. vambora, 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 que eu quero ver meu hotel fazenda aqui, pô, nas cabeças. Estão fazendo aqui a pesquisa, melhoria de eficiência, que eu não lembro de. Ah, é pra poder, a gente poder colocar outro. Pera aí, já tem um bicho. Ó, você para de graça, hein? E não tinha um bicho que tava partido no meio? Cadê? O bicho que A tava metade partindo no pra. meio. É, tinha. Como é que era? É, traumatismo nos órgãos? Ah, era Cadê? o Compsognato. No corpinho, o franguinho dele. Tava dando ruim pra ele. Ó, tu para de comer os pequenos, hein? Rapaz, isso daí foi Ó. alguma bocada que ele tomou sem querer. Rapaz, esses bichos aqui são corajosos, então aqui, cru malandro. Olha. Ele é tipo aquelas rêmoras que fica andando do lado dos peixes grandes, aqueles peixinhos pequenininhos que vai comer nas sobras. É, mas o bicho tava comendo ali, cara. Melhoria de custo. Que é isso aqui? E continua o símbolo do dinossauro quebrado lá em cima. Ele tá aqui na pintura eletrostática, cara. Ah, sim. Olha lá, ó. Nem dá pra ver direito, mas ele tá aqui. O apatossauro nem cabe no É, negócio pois é. direito. Isso daí pegar de pinça. Que vacilo. Ai, ai. Bem, temos aqui, requer verificação de status. Você verifica aqui o status do rapaz. Rapaz, já passamos de 4 estrelas, hein? Precisamos de mais 5 dinossauros. Sem esforço, sem esforço. Sem esforço. Aqui na tranquilidade. Pô, só mais cinco dinossauros? Acho que agora conseguimos, hein? Finalmente, hein? O senhor sabe do que eu tô falando. Eu sei, tô O senhor não esperando. se faça de rogado. Rapaz, vou te. Aí. Posso confessar uma parada pra você? Ah. Eu vou colocar aqui. Enquanto eu vou colocando, eu vou Que isso? confessando. Rapaz, neste Brasil dividido, Ah. entendeu? Neste Brasil. Aí, garoto, passou Aí, direto. ó. Nesse Brasil dividido, nesse Brasil de, entendeu? De desgoverno, Fragmentado. de fragmentado, nada, nada me traz mais alegria, nada me traz lágrimas, tantas lágrimas aos olhos, quanto ver um visitante vegetação entrando, entendeu? Numa amenidade média e pedindo seu chá com pobá. Oi, tá Eu vendo? fico muito, emocionado, cara. É difícil falar isso pra mim, porque. Eles não mudaram a tradução, não? Tá a mesma porcaria de aí. Eu não quero olhar. Eu não quero olhar pra não descobrir. Existência de quatro. Ih, esse daí eu não conheço, não. Quentrossauro. Quentrossauro é um tipo de estegossaurídeo. É aqui? Não, aqui é Parasaurolófo. Parasaurolófo, eu não quero.
Cadê o que entrou? Ah, tá aqui na minha cara, Rapaz, maluco. essa Groenlândia aí tá puxada, hein? É, bem-vindo à projeção aqui de mercado. É, bem, pessoal tem que esperar a galera ficar disponível ali. Eu espero que dê tempo. Vai dar tempo, sim. Agora, onde que eu coloco esse Kentrosaurus? Acho que eu vou colocar aqui, né? Não, aqui. Que ele não é tão violento. Deixa eu já fechando aqui. Que assim tá. É um passeio, cara. Eu sei. Pronto. Resolvido. Tá ótimo. We want the park to be as... Cadê? Peraí, calma aí, Cabofint, que eu tenho que buscar os quentrosauros aqui. Cara parou no meio da frase pra esperar o senhor. Parou. Eu sei. Ele é obediente pra caramba. Uma pessoa polida. É um capitalista gente boa. New and upgraded as possible. The more buildings, the better. The better the buildings, also the better. Atividade suspeita onde? Aqui. Tá Ótimo. doido o caminho. Caraca, mais de cinco? Cadê? Cadê? Tô tentando ver aqui. Isso é hora de concluir pesquisa? Tá onde, gente? Padrão foi marcado nos seus postos com câmera. Pera aí, tá vindo pra cá. Calma aí, tem um cara aqui. Rapaz, Ele vai ué. ficar paralisado, porque ali tem um negócio de paralisação, olha lá. Tá atordoado. Uma Atenção! buzina paralisadora, né? É tipo isso aí. O portão foi aberto. Isso pode ser sinal de atividade com ladrão. Não, isso é sinal de uma criança que se perdeu no caminho do banheiro. Rapaz, tô esperando o DLC com o multiplayer. Você pilota e eu atiro. Cadê o outro? Ih, rapaz, Rapaz, o eu. cara. É, os caras vieram ali, ó. Petulância. Ah, o pessoal já tava aqui, ó. Show. Mas eu acho que é no outro. É na outra jaula, não é? É a Não jaula do. sei. Eu tô perdido. Calma aí, pausa o jogo. Ainda bem que dá pra pausar. Não é dentro mesmo. É aqui dentro. Passeio guiado. Olha lá, tão atacando nossos turistas. Aqui no meu hotel fazenda, não. Corre. Ah, marcou o Triceratops. Desgraçado. Eu consigo me livrar. Eu consigo desfazer aqui o que ele fez? Vai levar meu Triceratops, cara. Ô, vacilo. Foi. Pô, isso daí. Pô, como é que eu não Dá cheguei a porrada nele. tempo? Não, mas aí já era, porque é o helicóptero. Agora dá porrada de helicóptero. Será que dá? Eu não Bate o sei. helicóptero no outro. Olha lá. Ó a petulância. Triceratops. Atira nele, Triceratops. Atira, dá um jeito. Foi. Aí, Sacanagem. conseguimos quatro quentrosauros. Preciso de 2 minutos. Eu não sei se você tá percebendo, mas tá rolando uma invasão aqui. Bem, foi, não tem mais Pessoal ninguém. sem senso de prioridade. Vai lá. Acho que não vai rolar, não. Não. Ué, tem mais um? Não, tem mais um não. Pera aí. Faça os reparos necessários. Por É, onde os caras falta. entraram? Eles entraram por aqui, ó, por esse portão. Cadê você, guarda florestal? Vem cá. Pô, sacanagem. Porra, levaram um estegossauro. Um triceratops, ó, vacilo. Pô. Pô, cara, fiquei triste. Tanto Perdemos um, trabalho, perdemos um. perdemos um, tá vendo? Pô, eu aqui com a minha. Achando que tava abafando. Tá vendo aí? Opa, mensagem urgente, o que que temos? Mais quentrosauro? Não, tá bom. Quero mais não. Não era pra entregar o que você já pegou? Não, vai entregar, tá aqui, ó. Ah, tá. Não adianta ter mais porque eu quero ganhar com diversidade aqui, senão vai dar ruim. Deixa eu colocar o Rapaz, guarda-florestal. tu tá com duas estrelas só agora. É, porque por causa da crise aqui. Daqui a pouco vai melhorando.
Crise, inflação. É, exatamente. Qualquer comparação com o Brasil não é mera coincidência. Dinossauros. Fibra baixa ausente. Tá, vamos lá. Fibra baixa, primeiro... floresta e água. Floresta. Vou botar uma florestinha aqui no cantinho maceteado. Foi. Água tá lá. Fibra baixa. Cadê fibra baixa? Vou botar esse aqui que é tudo, né? Que aí se eu quiser mais bicho. Tá tirando a floresta. Eu vou... Deixa eu tirar daqui no meio aqui, que é só vir pra cá que tá tudo certo. Ô, cara. Tem que procurar o nosso Triceratops no Mercado Negro. Olha você. E lá na Feira de Areia Branca, aqui no Coé. Feira de Areia Branca aqui em Caxias, conhecida por ter produtos roubados. Não. Feira de Areia Branca e Belfor Roxo. Feira Belfor de Roxo, é isso. É, tá certo, tá certo. Peraí, Trupe Ognatos, o que é isso aqui? Trupe Ognatos, Ilhas de Fargo. Eu quero troçar. Não, eu quero Trupe Ognatos. Pô, será que eles roubam o bicho voador também? Não sei, cara. Eu já tô achando que os caras vão me roubar se eu der mole. Eu só não consigo fazer essa pesquisa agora, né? Esse teu sítio aí no Rio de Janeiro, cara? Preocupado. É, em Xerém. Aqui. Ah, tenho aviário aqui já. Já vem de fábrica. Vou botar um aqui. Você faz favor de sair daqui, tá? Que eu quero colocar outro aqui. Eu acho que três são suficientes. Aí eu tenho que colocar um centro de incubação, apesar que eu não vou incubar nada, mas eu tenho que colocar. Beleza. Não, isso aqui é a lagoa. É você. Beleza. Acho que três é suficiente. Se não for, eu coloco mais. Opa, tá faltando combustível. Pô, rapaz, eu compro o Sognato aqui, ó. Pô, vacilo. O bicho tá lá com aquele roupão com a muda de fora. Tá do lado de fora esperando o juiz autorizar ele voltar pra partida. Tipo isso aí. Time dele tomando gol ali e ele não podia entrar. É, mais ou menos isso. Sacanagem. Deixa eu ver se foi aqui com os quentos. Por isso que a gente perdeu o Deceratops, porque não tinha o Compsognato lá pro tomar conta. O Quentrosauro aí, que você não conhecia. Oh. É tipo um Stegossauro, só que menorzinho. Uhum. E tem esses... espetos assim na altura do... que seria o quê? O ombro? É. É, tipo isso. Vamos botar aqui o Compsognato agora. Tá chegando. Quantos capturaram? Ei! Oh, que tristeza! Cara, eu não sei se esse bicho vive sozinho não, hein? Agora eu tô com um cagaço, hein? Se esse bicho não viver sozinho, eu não vou conseguir colocar ele... O legal é que faltou um... dinossauro, pra gente conseguir o objetivo ali do... É. Bem, digamos 50. Que Tropiognato não é dinossauro, né? Mas tudo bem, vamos tudo deixar bem, passar, né? Essa aqui pelo jogo. Botar aqui, você precisa... Os... São todos piscívoros. Então deixa eu colocar um peixinho aqui. Não é isso. Você tem que entrar aqui. É, que é a lagoa. Nenhuma equipe... Tá. Peixe ausente. Tá, você... Ah, não. Ele vive bem sozinho. Tropeognatos. Ah, menos mal. Bem menos. Bem melhorzinho. Tubarões com répteis. Ué, cadê o alimentador? Bem, de qualquer forma, eu preciso de mais água. Será que é muito raso? Não tô vendo o alimentador aqui, peixe. Ó. Tem esse aqui, tubarão. Não, o tubarão é o outro. Esse daí, esse aqui, né? O peixe... Não, esse aqui é peixe de, lago, é... de lago. Ah, sim. E só tem dois aqui. Deixa eu ver se... Será que eu preciso... Não deveria precisar pesquisar. Botar uma floresta aqui. Deve ser suficiente. O jogo não deve ter computado ainda que eu peguei o bicho aqui. Deixa eu ver aqui. É aqui. Tem que pesquisar?
Ah, eu tenho que pesquisar. Senhor, segura aí essa fome. Fica na fila aí, já vai sair um peixe no capricho. Já vai ser isso, exatamente. Para só, meu Deus. Não, não e não. Já tenho. Já tenho, é figurinha repetida. É, no completa álbum. Acho que coisa. Opa. Ah, foi pra vida. Pô, tô na... Falta só um cadinho, só um cadinho. Ah lá, estrela do show. Alossauro. Visitantes, serviços, como estamos? Estamos bem pra caramba. Chaco roubar, vem. Aí, ó. Vegetação, não mudaram não, ó. Continua. Está com pobá vendendo igual o... Pô... Igual o Chaco Pobá. Igual o Chaco Pobá. É bom, né, Vitor? Tu que fez, eu que comprei o negócio pra tu fazer. É gostoso, né? Ele não fez não, gente. Isso não vale nada. Peraí que eu tenho que colocar uma galeria aqui de observação, né? Senão como é que a galera vai ver o... É verdade. Os tropeogerados. É verdade, mudou de assunto. A gente se defende quando não pode. E quando não pode, é isso aí mesmo. Eu conheço. Aqui, ó, muitos anos de convivência. Opa. Tu não vale nada. Não entendi esse... O quê? Que são? Corta-caminho? É só pra cortar caminho, é. Pra poder chegar aqui no hotel mais rápido. O cara que se frustrou vendo o tropeognato pode voltar pro hotel. Já que você ainda pode chamar aquilo de hotel. Pra tendinha. É. Vai encontrar o Shogun lá dentro. É, pode ser. Daqui mas a eu pouco não sei. Aparece quatro malandros carregando um cara amarrado. Pô, vai jogar lá esse dentro. Esse episódio tá longe pra diabo. O senhor se contenha, já não é a primeira vez. Tá? O senhor fique aí na sua. O senhor tá muito alvoriçado. Dá spoiler. É, sem pois querer. É. Eu sem me querer. Confundo nas timelines paralelas. Entendi, tá bom. Vou fingir que acredito. Bora, gente. Me dá um dinossauro que preste aí, qualquer coisa. Menos que seja de lagoa. O meu trópio tá aqui? Tá aqui. Peixe... Ih, rapaz, eu mudando... Já pesquisei o negócio, esqueci de colocar aqui, ó. Pronto. Aí. Vai lá, meu garoto. Alimente-se. Já tá lá, tá? Só ir lá comer. Isso. Isso. Ah, come aí pra gente ver. Tá faltando um. Que houve aí? Veio sob ameaça? É. Os ladrões, né? Não ficam sob ameaça, né? Mas os meus veículos ficam. Aê, Baryonyx. Cadê? Tá onde isso aqui? Montpellier. Tem que esperar o pessoal acabar aqui com a pesquisa. E vamos lá. O Baryonyx vai entrar onde? Vai entrar em outras... Aqui, ó. Ou aqui em cima. Acho que aqui em cima tá melhor. Se alguém vier de cima. Oi. Deixa eu colocar lá, ó. Não, vou botar você pra descansar agora não, que eu não sei se eu preciso de você pra pegar o Baryonyx. A resposta é não preciso, então pode descansar. Cumpro com as minhas promessas. Que o Mancha cumpre. Você assista a nossa série da Frostpunk e descubra se isso é verdade. Gente, que falta de espaço é essa? Tem... Hotel pequeno, tá show. Atratividade, tá show aqui. Tudo show. Tem nada ruim. Olha lá. Visitantes em excesso, nenhum. Tem nada lotado. Pessoal reclamão. Vamos degradar. Pô. Deixa eu botar água aqui. Acho que por ser um Baryonyx vai precisar de bastante água. Capturaram. Aê! Um de um. De um, dessa vez 100%.
Aí, ó, finalmente. Falta só 5 estrelas e é nóis. E é nóis. Cadê o peixe? Já começou criando kizumba com os visitantes, né? Rapaz, tem que sair mais água. Não, não, ele tá expandindo o território ainda. Pegou floresta, já pegou tudo. Show. Só botar mais um pouquinho de floresta aqui no canto. Só pra ter certeza. Opa. O Maradáctilo. Tá, vou mandar. Em Londres. Você vive com Tropiognato? Deixa eu ver. Tomara que sim. Não, se não viver, a gente tira o Tropiognato, né? Coitado. Não gosta de Tapejara, tá. Ah, o Tropiognato é brasileiro também. Igual a Tapejara. Ah, é? É. Ah, Jesus Cristo, Pai Eterno. Pera aí. Aonde? Atividade suspeita. Rapaz, todos os lados? Eu fui descalorcionado. Lá embaixo e aqui em cima. Eu quero ver onde vai sair o primeiro. Cadê? Cadê? Ih. Para no portão. Pô, do meu lado, cara. Eu tô te falando, esses caras são abusados pra caramba. À direita. Vai na frente. Com a violência. Tô tentando. Pô. Será pra ter feito mais... É. Ladrão marcado. Oi. Oi. Cadê o próximo? Tem um aqui do lado. Tem um lá em cima. Tá embaixo. Mas esse aqui já tá. Peraí, deixa eu primeiro abrir o abrigo de emergência. Ou os abrigos, no caso, né? E, e aí. Mas tem alguém que... embaixo. Vou ter que vir por aqui. Cadê você? Não, vira, não, vira. Ah. Portão aí. Eu sei, vou entrar por ele. Falo nada. O quê? Não fala nada aqui? Foi um portão aí. Aí tu saiu do portão e porrou a grade. Não, é que eu achei que era o outro que tava aberto. Cadê esse cara? Tem que estar aí na tua frente aí. Aí ele ali atrás da árvore. Eu sei, mas eu não consigo passar por dentro da árvore. Pô, tem que botar uns pesos nesse jipe aqui, tá muito leve. Não vou comprar um tanque não? Não é? Aí. Já foi. Oi, cadê o próximo? Tá aqui. Tem outro em outro lugar? Não, acho que só acho tem aquele mesmo. Não. Caraca, tá longeão. É pro norte. Não é? Pera aí, pausa. Ai, caçamba. Você virou pro lado errado. É. Acho melhor botar esse aqui que tá mais. Não, esse aqui tá ali. É pra oeste. Cadê ele? Pra lá. O senhor falou que tá pra oeste, virou pra direita. Eu sei, cara, eu tô perdido. Ah, tomou uma cabeçada ainda do craneiro. É. Pois é, tá contra mim. Ah, eu vou perder mais dinossauro. Cadê o portão? Eu tô perdido, ah, cara. Isso é hora? Peraí, calma aí. Era pra ter passado nesse portão aí atrás. Eu sei, mas agora já era. Aqui tá mais fácil, peraí. Acelera, Zé, vambora. Vão roubar os bichos tudo, Zé, pisa. Por que tu não passou pelo buraco? Eu não sei, eu achei que aqui tinha um portão. Ai, meu pai do céu. Esquece, Zé, volta. Deixa roubar.
O dono não liga. Acho que não levaram nada, não. Pera aí, o cara só veio só pra fazer um tour e foi embora. Pô, tu não vai sair pra bater nele nem de raiva? Ele já tá indo embora, olha os cara. Os bichos fugindo ali, cara. Ih, é verdade, calma aí. Deixa eu primeiro, eu tenho que consertar essa... essa grade aqui. Não, controle geral não preciso mais. Eles têm tempo, cara. Tem, eles cobram por hora, entendeu? O pessoal do... Deu a hora deles, ó. Não conseguiu pegar ninguém, vambora. Bateu o ponto. É, isso aí. Ai, meu pai. Devolve, devolve. Tá, mais alguém aqui criando Kizumba? Acho que não. Por enquanto não, vamos lá. Ih, voltou aqui. Ah, não. É, voltou aqui o rapaz. Não, não, olha, olha a empáfia. Olha. Na cara de pau. Na cara de... E o cara nem consertou a jaula. Ah, conserta em andamento. É assim que ele sair daqui, o negócio vai construir. Aí foi. Deixa eu... Não vai embora não, meu filho. Volta aqui que tem um... Tem um mais safado um aqui. Um que acha que é engraçado. Um engraçadão aqui. Botar a galera aqui. Os três. Beleza, agora deixa eu abrir o parque de novo antes que eu... Tá. Uf. Mensagem urgente. O que você tem pra mim agora? Compre sognatos? Perto é o que é. Né? Vai lá, vai. Cadê? Qualquer coisa, se tiver demais, o nosso amigo dá um jeito com a população extra. Vira lanche. Vira lanche, vira lanche. Exato. Tá, vamos dar uma olhada aqui. No Maradáctilo. Ah, na velocidade 3 é fácil de ver. Ué, peraí, tá aqui. Bem, tá feliz, olha lá. Show. Todos eles são psívoros? Então, todos os... Nesse jogo aqui, todos são psívoros. Beleza. 3.8. Agora vai subir aos pouquinhos mesmo. Quantos campos sognatos você capturou? Aí tu captura tudo, né? É. Falta de espaço. Gente, onde é que vocês estão andando? Tá o alossauro. Pô, maluco. Tão... Tão me testando aqui, hein? Pô, 4.8, cara. Não é possível. Ah, atratividade falta só... Falta boa vontade, eu acho, só, né? Não, é, tamo... É esse aqui mesmo. É só colocar mais dinossauro. Deve estar faltando um pouco de... De boa vontade. Aí, 4.9. Tamo chegando. Tamo chegando. Momento. Qualquer momento. Pelo amor de Deus. Ih, não foi. Foi demais. Aê! Aê! Aê, aê. E. Pô, o senhor não terminou? Pô, agora sim. Eu tava pensando no Triceratops, que foi abduzido. Sacanagem. Cara, eu montei toda uma operação pra defender. Nenhuma deu certo. Faltou perícia no volante. Faltou muita. Olha. You never had to. Nossa senhora, hoje tem, Vitor. Hoje tem. We are. And we'll have to continue to work together because these dinosaurs are counting on us for their survival. Ah, bonitinho. Vou falar que não é bonitinho. Eu achei bonitinho. Nossa, que climático. E o que avistado acabou. Aí, ó. Pronto aí, Vitor. Missão concluída. Pô, com louvor. Voltar o botão no menu principal, rapaz. Já acabei, já. Aí, Vitor. Termina aí o episódio aí que eu tô feliz.
Pô, rapaz, tem mais coisa do DLC pra gente ver? Não, só as criaturas, mas aí a gente teria que abrir um sandbox aqui pra gente olhar. Em termos de missão, foi. Foi Então, teoria do esse é o caos e último campanha. episódio? Esse é o último episódio, acabou, acabou ser tudo. Rapaz, então você que tá aí, você curte dinossauro, deixa aí nos comentários, conta aí pra gente o que que você achou do DLC, das missões, da falta Isso. de mancha, entendeu? Conta aí, Principalmente, deixa. quanto que é? Falha. Tá falhando aí. Não, fala você, o que que você ia Ah, falar? eu falo. Não, eu ia falar que se você gostou, quer ver que a gente jogando mais aqui uma construção do parque no modo caixa de areia, no modo livre, bota aí nos comentários aí pro Vitor poder administrar também, pra ele falar quem ele quer, entendeu? O Isso aí. formato dos cercadinhos, pra gente ter mais chá com pobá, pra felicidade nossa, porque a gente fica feliz com chá com pobá. Tu fica feliz, Vitor? Aí. Ó, e é Fala isso. cercadinho, Vai. chega a dar uma aflição. Nota pro DLC, Vitor. O que você achou? Gostou? Nota não. Vamos botar o seguinte. Gostou mais desse do que do outro? O que você achou das mecânicas novas? Achou interessante? Riu? Mas Achou igual? acho uma quebra de ritmo interessante, né, em relação ao só modo de gerenciamento e tal. Rola um se vira nos 30 ali para assustar o cidadão entediado. Achei Isso. bacana. É, maneiro. Esse modo caos foi meio que a campanha original, né? Que era salvar os dinossauros e colocá-los numa reserva, Sim. misturado com um pouco de gerenciamento de parque. Então deu uma quebrada meio que Misturou tudo, né? nas duas mecânicas. É, foi diferente de todos os outros, tanto Teoria do Caos quanto Missões de Campanha. Curti, gostei. Valeu, Acho que dinheiro. foi bacana. Pô, valeu, valeu, valeu. Estamos aqui sempre na expectativa Não? de mais conteúdo para o Jurassic Sim. desse jogo. Se tiver mais DLC de história, voltaríamos aqui com séries que caem do azul sobre Verdade. DLC desse jogo e de outros também. Saiu um do Rift Breaker, mas não é tão compreensivo assim. Compreensivo não, tão abrangente. É só um DLC rápido. Talvez depois que eles terminarem todo o desenvolvimento do jogo do Rift Break, a gente volte para jogar para ver o que mudou, né, Vitor? Que aquele jogo também ficou Seria divertido. bacana, E é isso. Você que tá aí, tá gostando, tá curtindo, deu seu like, já deu seu duplo clique no dislike se não gostou. Clica aí no retângulo do Vitor para ver o que a gente tem feito de mais novo. E clique no meu retângulo que vai ter ou o episódio do próximo DLC ou qualquer outra coisa que eu quiser botar. E vamos que vamos, minha gente. Tchau, tchau. bacana. Isso aí, vamos embora. Tchau.